Acertaram o robô. Precisamos suspender o ataque dos foguetes. Kiriyama falando. Atenção todos. Nós conseguimos destruir o robô. Missão cumprida. Ótimo. Quero me congratular com vocês. Não esperava outra coisa do Esquadrão Ultra. Obrigado, capitão. Estamos todos agradecidos. Eu não sei como agradecer a vocês do Esquadrão Ultra por tudo que fizeram. Tenho certeza que o povo de Pedan estreitará nossos laços de amizade para a paz no universo. Papai!